Membro FF de Teli se recebe juramento da bandeira RD Teli e quinta semana, né? Tu ir data ne beija quinta lorong hitu fulang ne, membro Valentil Forza Defesa Timor Leste, se halo juramento ka deklarasaun komprimisi wa bandera nasional, o dihusik arte marsiais no arte rituais, nebe durante ne sira involve ba no servidit estado Timor Leste. Sefestado Mayor General FF de Teli, Tenente General Falu Ratelaik hateten, FF de Teli tenki hatene ni responsabilidade, ho di servi ba estado ho imparsial no lealidade, laos metefali organizasaun arte marsiais no arte rituais sira. Lorong ida tang, ita tu halu seremonia ida, kona ba deklarasaun de kompromisu. Usuma militar sira hutu-hutu, oficiais sargentos no praças, se nebe envolve ya arte rituais. Ita bo sira maka o tempo ona to ona hola decisão. Ito ya loro, componente terrestre halo componente terrestre, componente naval halo componente naval. Componente fo unidade UAS o componente formação trino si halo ya te mencionar. Ya quartel general unidade de polícia militar, unidade de operações especiais, sira si halo ya quartel ya palácio do governo hamuto ko polícia sira. Ita bo sira to ona momento certo. Atu decidi tabo terminha. Ili rua de, agora ela instituição, convida e minha líder sira. E minha boa sira, arte marciais, arte rituais sira, tudo está hoje, entrega se a minha tributo. Se minha cara ili sira, então prepara farra, uniforme, entrega e a instituição de FF de Teli. Imo Rona Galaev. Rona Galaev. Cumpre Galaev. Cumpre Galaev. Tuir lista nebe ministro defesa Pedro Clamar Fuik Simo husi komandante FF de Teli. Membro FF de Teli nebe involve an iha grupo arte marcial no arte ritual hamutuk atus lima resen. Agustino da Costa, ZMN.